Surgindo abruptamente das ondulações azuis dos vastos oceanos da Terra, seriam fragmentos de mundos despedaçados pelo tempo. Os restos de antigos continentes, à deriva, isolado, isolado. Aqui, a evolução seguiu um caminho diferente. A vida, livre de predadores e competição, tornou-se ousada, excêntrica, destemida. As asas encolheram, os dentes desapareceram. Os gigantes foram reduzidos a miniaturas. A natureza, sem oposição, sonhava livremente. Um pássaro que já não voava. Um lêmure que cantava para a lua. Uma tartaruga que carregou séculos em seu casco. Eram mundos à parte. Alguns se perderam na ignorância da humanidade, mas outros persistem, não menos surpreendentes que seus primos extintos. Hoje, vamos explorar o mundo único e fascinante da vida selvagem insular. Esses são os exilados mais estranhos e mais belos do mundo. Amanhã começa a chegar em Madagascar. O ar está denso de neblina e exala o doce aroma do ylang-ylang em flor. Raios de ouro atravessam as copas das árvores da floresta tropical. Brilhando contra a terra vermelha, os espinhos curvos dos baobás erguem-se como sentinelas. Com a luz da aurora, a floresta desperta. As sombras esvoaçam entre as folhas. Uma figura salta. Um lampejo de pelo claro ilumina o ar, membros se estendem e surge um sifaca de verrô. Propithecus verrô. Aterrissa com a graça de uma pena em queda. Para a cabeça inclinada, olhos âmbar atentos ao bater das asas. Ao seu redor, outros a seguem, um pequeno bando. Esta é uma família unida pelo olfato e pela audição. Elas se movem com longos saltos flutuantes de tronco em tronco. Viajam como fantasmas pelo ar verde. Madagascar está à deriva da África há mais de 80 milhões de anos, um fragmento de um continente, uma relíquia de Gondwana. Isolada do resto do mundo, a vida foi forçada a se reinventar. Aqui há primatas, mas não macacos, predadores, mas não felinos. É um eco de um mundo perdido, onde cada criatura parece ao mesmo tempo familiar e estranha. No alto das árvores, a Indri, emite seu canto. Um som longo, ascendente e melancólico. De longe, parece que outro ser humano está gritando de medo. O Indri é o maior lêmure, com quase 1 metro de altura, e é preto e branco como fumaça antiga. Ele se move com pernas poderosas, adaptadas para escalar e mãos que se agarram à casca das árvores. Alimenta-se de folhas e vive em pares, permanecendo fiel durante todo o ano. Quando ela canta, não o faz sozinha, mas em dueto. Os casais chamam um ao outro em uníssono, harmonizando-se entre as árvores, suas vozes se fundindo como memórias e lamentos. Abaixo, Waiai, Dalbentônia, madagascariensis, ela desperta. É uma criatura noturna, mas mesmo agora, nas sombras que se dissipam ao amanhecer, ela se mexe em seu ninho. Dedos longos se enroscam na pelagem negra. O terceiro, alongado como um galho, bate repetidamente contra um ramo. O som é fraco, como o de um inseto, mas preciso, uma espécie de sonar. Sob a casca, uma larva de besouro se move. O ai-ai para. Suas orelhas largas, com bordas brancas, inclinam-se para a frente. Então, um movimento repentino. Um dente perfura a madeira. Uma garra fica presa bem fundo. E assim, de repente, a larva desaparece, extraída de seu túnel. O ai-ai se alimenta como nenhum outro primata na Terra, meio lêmure, meio espectro, uma relíquia dos sonhos mais estranhos da evolução. Através da vegetação rasteira, outra forma se move. Baixa, musculosa e deliberada. Uma víbora de fosseta, Cryptoprocta, ferox. Medindo quase 2 metros de comprimento do focinho à cauda, ele desliza furtivamente entre as samambaias. Uma pelagem brilhante de cor castanho acobreada ondula sobre seus músculos. Os olhos se estreitam, as orelhas se movem. É o principal predador da ilha, não sendo nem gato nem cachorro, mas algo entre os dois, descendente de ancestrais antigos semelhantes a mangustos que vieram para cá através do mar. A fossa caça lêmures, perseguindo-os pelos galhos em uma perseguição vertiginosa.
O predador consegue saltar de árvore em árvore com uma velocidade incrível. Poucos conseguem escapar depois de serem escolhidos. Enquanto isso, a floresta tropical vibra com uma complexa mistura de sons. O chilrear das cigarras, o trinado dos pássaros, o coachar dos sapos em poças escondidas. Em um galho próximo, um camaleão se move lentamente. Sua cauda se enrola em espirais perfeitas, e suas patas agarram galhos e folhas com igual cuidado. A pele muda. Do verde esmeralda ao ocre, passando por um verde florestal intenso. Em resposta à luz e à temperatura, seus olhos se movem independentemente. Um fixo no chilrear de uma lagartixa próxima, o outro alerta para qualquer perigo. De repente, ambos se voltam para a frente. Sua boca se abre, sua língua dispara, mais comprida que o próprio corpo do camaleão, atacando com precisão cirúrgica. O inseto desaparece. O galho para novamente. Ao meio-dia, o calor toma conta da floresta. O bando de sifacas repousa no topo das árvores, alisando-se mutuamente, com a pelagem coberta de pólen. Abaixo, os riachos se reduzem a fios prateados, serpenteando entre as raízes. O ar tem cheiro de resina e casca aquecida pelo sol. Ao longe, nas planícies abertas além da floresta, a paisagem se transforma. Matagais secos de árvores espinhosas, silhuetas alienígenas sob um céu azul flamejante. Existe outra Madagascar aqui. Um lêmure de cauda anelada, lêmure, gato a ave com a cauda listrada em preto e branco como pintura tribal, guia seu grupo pela poeira avermelhada. Seus chamados ecoam no calor. Viajam juntos em busca de vagens de tamarindo e frutos de cactos. O filhote se agarra à barriga, com os olhos arregalados e a pelagem pálida. A cada poucos metros ele para, observando se há algum movimento. Uma sombra pode significar uma cobra, ou pior, um buraco. Mesmo assim, ela continua. Ao cair da noite, os baobás projetam longas sombras pelo chão. Lêmures sobem em seus troncos ásperos para se alimentar das folhas tenras. Insetos se aglomeram onde a seiva doce flui. Bem acima, um casal de águias pesqueiras de Madagascar, Haliaetus, pousa. Vociferoides. Voa em círculos. Eles mergulham com as garras estendidas e a superfície do rio explode em um jato prateado. A presa nunca vê o ataque chegar. Quando chegam as chuvas, a ilha se transforma. De dezembro a abril, tempestades vindas do Oceano Índico varrem as florestas em ondas de trovões. A terra seca e vermelha se transforma em lama. Os riachos transbordam e o ar fica impregnado com o cheiro de casca molhada e frutas em decomposição. As mães lêmures dão à luz agora, agarradas à segurança dos galhos. Rostinhos minúsculos espreitam por entre a pelagem, piscando na chuva. Rãs coacham em cada poça, suas vozes se misturando ao zumbido constante dos insetos. Camaleões nascem em segredo, sua pele incolor já preparada para refletir o mundo que em breve conhecerão. Por um tempo reina a abundância, mas quando as chuvas cessam, o verde desvanece. A estação seca retorna, as poças diminuem, o canto das cigarras intensifica-se. Os lêmures percorrem distâncias cada vez maiores a cada dia, aventurando-se em terrenos abertos em busca de alimento. O aiai caça à noite, e o buraco fica mais fino. As criaturas de Madagascar resistem porque sempre resistiram. Mas agora uma nova sombra paira sobre nós. As florestas são derrubadas para a produção de carvão e para a agricultura. Estradas fragmentam a natureza selvagem. Mais de 90% dos lêmures da ilha estão ameaçados de extinção. O aiai se esconde cada vez mais fundo na ilha, caçado por aqueles que temem que ele traga má sorte. A área de distribuição da cava é reduzida. Ainda assim, a ilha respira. Ao amanhecer, quando a névoa se enrola entre os troncos das árvores e a luz verde brilha através da copa, o sifaca salta novamente. Uma mãe carrega seus filhotes em um berço de pelos. O chamado do Indre ecoa pelo vale, elevando-se acima do zumbido dos insetos. Sob os galhos, o aiai ataca. Tocar, tocar, tocar. A vida em busca da vida. Ao cair da noite, a floresta se transforma mais uma vez. As sombras se alongam e as árvores brilham douradas sob o sol poente. Os sifacas se reúnem. O aiai desaparece na noite. O pite se esconde.
Em algum lugar na escuridão, o Indre canta. Ao longe, as ondas quebram contra a rocha. O ar fica mais frio. O cheiro de musgo e gelo substitui o de chuva e resina. O amanhecer surge como ouro líquido sobre a ilha sul da Nova Zelândia. A névoa se enrola entre os vales de samambaias ancestrais. A floresta respira, legal, verde, primitivo. Nenhum rugido, nenhum sussurro de passos de mamíferos o perturba. Apenas o sussurro de asas, o farfalhar dos bicos entre as folhas, o suave tilintar da chuva no musgo. Esta é uma terra que nasceu do vulcão e do mar. Um lugar onde os pássaros se tornaram tudo o que os mamíferos seriam em outros lugares. Sob a imponente copa de podocarpos e rimu, uma forma se agita. Pequeno, redondo e furtivo, o kiwi fareja entre a serapilheira. Move-se com cautela, guiado não pela visão, mas pelo olfato. É a única ave do mundo com as narinas na ponta do bico. Cada faro é uma pergunta. Cada sussurro da terra é uma resposta. Vermes, vermes, besouros. Suas penas, macias e finas como pelos, roçam a terra, camuflando-a no crepúsculo. Ela não precisa voar. Suas asas são meros tocos, escondidos sob a plumagem. Aqui, neste arquipélago isolado, o voo foi abandonado há muito tempo em favor da vida em terra. O kiwi é uma relíquia de outra época. De uma época anterior aos predadores. Lá em cima, as copas das árvores fervilham de vida. A luz do sol ilumina lampejos de verde e dourado. O cacá, Nestor meridionalis, um papagaio da floresta. Ele escala com garras ágeis e um bico curvo, arranca cascas de árvores em busca de insetos, e seus grasnidos, semelhantes a risos, ecoam entre as árvores. Nas sombras abaixo, um primo mais pesado observa, o cacapo, Strigops rabroptilus. Gordo, verde musgo e com olhos solenes, ele escala os galhos em vez de voar. Outrora, esses papagaios enchiam a noite com grasnidos poderosos que ecoavam como trovões distantes pelos vales. Agora suas vozes são fracas, conhecidas apenas em alguns poucos santuários dispersos. As asas do cacapo. Eles batem as asas, mas nunca alçam voo. Seu corpo é pesado demais. Ele caminha pelo chão da floresta como seus ancestrais faziam quando o mundo era seguro. Perto de um riacho frio da montanha, um queá, Nestor, notável. Ela se deixa levar pelo vento. Suas penas reluzem em tons de verde-oliva e laranja, suas asas estendidas enquanto corta o ar. Conhecido por suas travessuras, o queá é uma ave astuta. Este papagaio alpino é inteligente o suficiente para resolver enigmas e ousado o bastante para testar qualquer coisa que consiga desmontar. Ele plana rente ao chão, inclina a cabeça e pousa ao lado de uma mochila abandonada por um excursionista. Em segundos, as alças são desfeitas e os bolsos são abertos. Abre-se num movimento rápido, emite um som triunfante e parte novamente em direção à neve. Entretanto, sob uma camada de musgo, um par de olhos se abre. O tuatara, Sphenodon punctatus. Ela se agita. Seu corpo verde acinzentado e escamoso como fósseis se estende ao luar. Em suas costas, espinhos se erguem como folhas serrilhadas. Ela se move lentamente. A tuatara não é um lagarto. É um remanescente de uma linhagem mais antiga que serpentes ou crocodilos. Um sobrevivente desde o alvorecer do Jurássico, quando os répteis dominavam. Seu coração bate lentamente, sua vida é longa. Um século pode se passar entre seu primeiro e seu último suspiro. Esta noite ele espera perto de sua toca, imóvel como uma pedra. Isto é, até que se perceba um mero indício de movimento. Uma mariposa atraída pela lua. Um único e preciso ataque, e a noite continua. Com a chegada da primavera, as florestas mudam sua voz. A luz do sol se intensifica, flores desabrocham entre as samambaias e o ar se enche de canções. O kiwi põe seu ovo, enorme em comparação ao seu corpo. O macho assume o controle, aquecendo-a em uma toca profunda. Lá no alto das copas das árvores, os cacá cuidam de seus filhotes, e o ar cheira a mel e resina. O inverno chega suavemente. A geada desce furtivamente das montanhas, tingindo as folhas de prata. Os riachos se transformam em espelhos. As copas das árvores se aquietam e os cantos se dissipam em sussurros. Os passos do kiwi diminuem o ritmo. O tuatara cava tocas mais profundas. O queá ainda voa. Esta é a estação da quietude.
Durante milhões de anos, este mundo não teve mamíferos terrestres, nem cobras, nem garras para perseguir pássaros ou dentes para despedaçá-los. Aqui, a vida evoluiu em paz. Os pássaros se tornaram ousados, pesados, enraizados na terra. Os primeiros navios chegaram apenas há alguns séculos. Os polinésios chegaram primeiro, trazendo consigo fogo e cães, e os grandes moas, aves gigantescas que não voavam e eram mais altas que um homem, começaram a desaparecer. Eram lentos, dóceis e numerosos. Sua única defesa era o tamanho. Os caçadores chegaram com lanças e o destino dos moas estava selado. Mas quando o moa desapareceu, sua sombra também desapareceu, a águia de Rast. Essa foi a maior águia já vista. Com uma envergadura de 3 metros, podia abater presas com o dobro do seu próprio peso, atacando com garras do tamanho das de um tigre. Depois veio outra onda. Os europeus com os seus navios e as suas cargas de clandestinos. Ratos, doninhas, gatos e cães desembarcaram na costa. O equilíbrio foi rompido. Os poderosos gritos do cacapo silenciaram à medida que seus ninhos eram saqueados. Os ovos de kiwi, antes seguros na escuridão, desapareceram. Até mesmo o tuatara refugiou-se em ilhas próximas à costa. Hoje, restam apenas fragmentos desse grandioso reino das aves. Em ilhas sem predadores, o cacapo se reproduz novamente ao luar. O kiwi ainda vagueia por vales protegidos, sua sombra deslizando pela névoa. O tuatara, lento e silencioso, guarda a linhagem ancestral. O kea, com sua curiosidade indomável, arranha os pneus e os bagageiros dos carros nas aldeias da montanha. O espírito da terra perdura. Mesmo assim, os fantasmas permanecem. Nas profundezas de cavernas calcárias, os ossos de moa jazem onde caíram, perfeitamente preservados. Garras de águia repousam ao lado deles. Ao entardecer, a floresta respira novamente. O kiwi emerge para se alimentar, seu longo bico sondando a terra com delicada precisão. Perto dali, um cacapo emerge de seu buraco. O kea grita lá do alto, seu grito, meio riso, meio desafio, ecoando entre as estrelas. E da sombra de uma samambaia, o tuatara pisca. A Nova Zelândia continua sendo um mundo à parte. Aqui, asas substituíram a pelagem. Bicos substituíram garras. Do outro lado do oceano, onde o horizonte arde com o brilho vulcânico, outra ilha aguarda. O ar está impregnado com o cheiro de cinzas e sal. A lava encontra o mar. O vapor sobe em colunas que pintam o céu. E ali, entre as rochas negras e o fogo, surge uma nova vida. O sol da manhã nasce pesado e branco sobre as Ilhas Galápagos. Ela transborda sobre rochas vulcânicas negras e poças de maré que brilham como vidro derretido. O ar está carregado de sal. O horizonte parece infinito. Essas ilhas, espalhadas como cinzas pelo Equador, são jovens. São de origem vulcânica. Apesar das dificuldades, eles sobrevivem. Aqui, a vida não apenas sobrevive, como também se reinventa. Em um litoral acidentado, a iguana marinha, Amblyrhynchus cristatus, ela se agita. Seu corpo achatado e negro é coberto por escamas semelhantes à obsidiana, que se misturam perfeitamente com a rocha. O vapor sobe ao seu redor enquanto a noite fria dá lugar ao calor. Ela se move lentamente. Suas garras agarram a lava. Um grupo deles permanece por perto, imóvel, mas alerta, com os olhos semicerrados para se protegerem do brilho intenso. Então, impulsionada pela maré, ela se move, fareja o ar e desliza em direção às ondas. O mar sibila quando a iguana entra na água. Sua longa cauda, achatada lateralmente, move-se como um remo. Sob a superfície, a criatura se transforma, desajeitada em terra, graciosa na água. Ele mergulha, impulsionado por um leve movimento do corpo, alimentando-se das algas presas às rochas submersas. Bolhas borbulham de suas narinas, raspando a película verde com seus dentes curtos e serrilhados. O mar está frio, mas seu sangue se aquece por um tempo, o suficiente para se alimentar. Ao emergir, água salgada pinga de seu focinho. Com um espirro repentino e forte, ele expele o excesso de sal através de glândulas especiais no nariz. Adentrando ainda mais no interior, a tartaruga gigante move-se pacientemente. Seu casco, em forma de cúpula, brilha fracamente à luz da manhã, moldado por um século de clima rigoroso. Ela ergue a cabeça, esticando seu longo pescoço em direção às pontas espinhosas de um cacto. Uma mordida lenta, uma crocância suave e um fio de polpa pendurado na boca.
Essas tartarugas são as arquitetas da ilha, onde pastam, criam trilhas, dispersam sementes e moldam ecossistemas. São relíquias vivas de uma era pré-humana. Na ilha vizinha, seus primos têm uma aparência bem diferente. Aqui, as conchas se elevam como celas, arqueando-se muito alto, e os pescoços se alongam ainda mais. Este é um ajuste elegante para alcançar níveis mais elevados de potência. Em todo o arquipélago, as tartarugas de cada ilha divergiram, moldadas pelos alimentos que ali crescem, pela sombra existente e pelos desafios que as aguardam. Não muito longe dali, num matagal salpicado de arbustos secos e espinhos, um tentilhão salta de galho em galho. Sua plumagem é comum, de cor cinza acastanhada. Mas seu bico, bem, esse é realmente notável. Curto, robusto e forte, ele abre sementes com facilidade. Em outra ilha, o bico de seu parente é mais longo e estreito, ideal para explorar as flores dos cactos. Em outra ainda, um bico afiado e pontiagudo dilacera os insetos escondidos sob a casca. Dezenas de formas, cada uma ligeiramente diferente, cada uma moldada pela necessidade. Para um olhar destreinado, todas parecem o mesmo pássaro. Mas não são. São a prova perfeita da evolução. Foram esses pássaros e suas sutis diferenças que cativaram a mente de um jovem naturalista chamado Charles Darwin. Ele chegou em 1835 a bordo do Beagle. Muito em breve, seu caderno estava repleto de esboços e perguntas. Como criaturas tão semelhantes podiam diferir tanto de uma ilha para outra? Por que o bico de um tentilhão muda dependendo da sua alimentação ou o formato do casco de uma tartaruga dependendo do seu habitat? As Ilhas Galápagos se tornaram sua revelação. Este foi o berço da teoria da evolução por seleção natural. Com o aumento da temperatura, a paisagem se transforma. O verde da estação chuvosa torna-se quebradiço. A terra racha. Os cactos murcham. O que era exuberante há poucos meses se transforma em pergaminho quebradiço sob o sol. Iguanas marinhas voltam a se aglomerar na costa, conservando energia. As tartarugas retornam às terras altas mais frescas. E os tentilhões se adaptam novamente, mudando sua dieta, seus métodos e seu canto. Cada um se adapta, como sempre fizeram, ao ritmo deste mundo implacável. Quando a chuva finalmente retorna, chega sem aviso, o céu se abre e torrentes encharcam a terra ressequida. Em questão de horas, ravinas secas se transformam em rios. As sementes, há muito dormentes, despertam. A paisagem explode num espetáculo de cores impossíveis. Flores desabrocham, insetos pululam e o ar se enche de movimento. Tartarugas emergem de suas tocas lamacentas, seus cascos brilhando úmidos e escuros. Os tentilhões se reúnem em coro, seus cantos entrelaçados na névoa. A vida, paralisada pela seca, está ressurgindo com força. Nesse ciclo de extremos, o tempo não avança em linha reta. Gerações se sucedem num piscar de olhos, como a pulsação de um vulcão, e cada uma traz algo novo. Aqui, a adaptação não é uma teoria distante. É visível, tangível, inscrita em cada escama e pena. Ao longo da costa, o atobá de pés azuis, Sula Nebulsi, executa sua dança. Os machos levantam uma perna de um azul turquesa brilhante, depois a outra, exibindo-se com um andar lento e rítmico para atrair as fêmeas. As fêmeas observam, avaliando. Quanto mais azuis as pernas, mais saudável o macho, um sinal de boa nutrição e genes fortes. Um casal se forma e juntos constroem um ninho de pedrinhas. Os ovos chegam, pálidos e perfeitos, aquecidos sob asas cuidadosas. Ao redor, o mundo é hostil, mas a vida persiste. Não muito longe dali, um corvo marinho das Galápagos, Phalacrocorax harrisi. Com suas asas curtas e esfarrapadas, ela se limpa entre as rochas. Seus ancestrais voaram há muito tempo, mas aqui, nesta terra sem predadores, as asas se tornaram inúteis. Os músculos encolheram, as penas engrossaram e o mergulho substituiu o voo. Ela mergulha com facilidade, caçando peixes nos recifes rasos. Ao entardecer, as sombras se alongam na rocha negra, a maré baixa e as iguanas retornam de seus leitos de ervas marinhas. Elas se aconchegam, compartilhando o calor. Alguns sobem uns em cima dos outros. Uma delas abre a boca com um sibilo suave. Outra espirra sal. O ar esfria, o cheiro de algas marinhas torna-se pesado. Do interior, uma tartaruga se move, seu casco roçando a rocha vulcânica, sua respiração lenta visível à luz do sol poente. A noite traz calma.
Uma garça de lava persegue caranguejos ao luar. Estrelas brilham ofuscantemente nas proximidades. Abaixo delas, as ilhas dormem, suas criaturas repousando ao ritmo das marés. É difícil, em um lugar como este, não sentir que a própria evolução respira aqui. A partir desses pequenos começos, Darwin vislumbrou a grandeza do padrão da vida. Ele compreendeu que a natureza não era fixa, mas fluida, e que suas formas estavam em constante transformação ao longo do tempo. E foi ali, entre aquelas ilhas de lava e vento, que vislumbrou a lei que definiria a biologia por séculos, a de que a vida não é estática, mas está em constante diálogo com o seu ambiente. Hoje, as Ilhas Galápagos permanecem um arquivo vivo dessa verdade. Cientistas continuam chegando, seguindo as rotas migratórias dos tentilhões, medindo o crescimento das tartarugas e mapeando a composição genética oculta do isolamento. No entanto, as ilhas enfrentam seus próprios desafios: espécies invasoras, aquecimento dos mares e presença humana. O delicado e ancestral equilíbrio estremece mais uma vez, mas as iguanas continuam a tomar sol. Os tentilhões continuam a cantar. As tartarugas continuam a percorrer os caminhos que seus ancestrais traçaram há 1000 anos. Ao amanhecer, uma jovem tartaruga emerge da vegetação rasteira. Seu casco, ainda macio, reflete a luz tênue. É um avanço lento e gradual. Essas são suas primeiras incursões em um mundo que é ao mesmo tempo hostil e milagroso. Ao seu redor, a ilha está repleta de atividade. Tentilhões cantando, iguanas mudando, ondas quebrando contra a rocha vulcânica. Para além desse paraíso isolado, os ventos nos levam para oeste, em direção a um mundo de florestas tropicais e chuva prateada. Aqui, o próprio ar está repleto de vida. As Ilhas Galápagos desaparecem atrás de nós, dissolvendo-se no mar cintilante. O amanhecer surge sobre o arquipélago filipino. São 7.000 ilhas espalhadas como esmeraldas num mar inquieto. O ar está denso, impregnado com o aroma de terra úmida e trepadeiras floridas. As florestas começam a despertar. A névoa se enrola entre os troncos de árvores mais antigas que a própria história. O orvalho escorre pelas folhas, que são grandes o suficiente para captar a luz da manhã como se fossem espelhos. E lá no alto, onde a floresta se funde com o céu, uma forma espera em silêncio. Asa larga, cristado, sem pestanejar. A águia das Filipinas, Pithecophaga jeffrey, ela observa. Suas garras se agarram a um galho coberto de musgo, os músculos das pernas tensos. Com uma envergadura de 2 metros, ela se ergue no topo das copas das árvores. O vento sopra, um sussurro abaixo. Um macaco de cauda longa se move entre os galhos, sem perceber os olhares fixos nela. A águia alça voo. O ar explode ao redor de suas asas. O silêncio se estilhaça em fúria. Um mergulho, um lampejo de penas pálidas e a floresta volta a ficar em silêncio. Quando as folhas se acomodam, a águia se alimenta. Sob este mundo majestoso, onde os raios de sol perfuram as folhas como lanças, outro caçador se agita. Um tárcio, Carlito siricta, não maior que um punho de homem, agarra-se a um tronco fino. Enorme, redonda e de um âmbar brilhante. Seus olhos refletem o amanhecer como 2 luas gêmeas. Sua cabeça gira quase completamente, examinando os arredores. Seus dedos, com pequenas almofadas nas pontas, agarram a casca enquanto ele se agacha, imóvel. De repente, ele se move. Uma mariposa passa flutuando, suas asas sussurrando no ar parado. O tárcio salta. Seu corpo se arqueia em perfeito silêncio, capturando o inseto em pleno voo. Ele pousa, devora-o e espera novamente. A floresta é densa, mas cada recanto vibra com vida. Ratos das nuvens, com sua pelagem macia e olhos grandes, movem-se entre os galhos mais altos. Sua pelagem brilha em tons de canela e cinza. Suas longas caudas emplumadas ajudam-nas a manter o equilíbrio enquanto escalam. Noturnas e dóceis, alimentam-se de frutas e brotos tenros cujas sementes caem de seus pés no chão da floresta. Seus excrementos então dispersam as sementes novamente. Com o avançar da manhã, os raios de sol atravessam o nevoeiro. A floresta começa a brilhar. Um dragão voador, Draco volans, um pequeno lagarto, não maior que o comprimento de uma mão, achata o corpo contra o tronco de uma árvore. Ao longo de seus flancos desdobram-se membranas finas, translúcidas, com um padrão dourado e verde. Ele salta, deslizando de tronco em tronco, uma folha viva à deriva no ar.
Acima de tudo, o que define este arquipélago é a fragmentação. Numa ilha, os calaus desenvolveram cristas semelhantes a coroas, noutra, musaranhos cantam entre a vegetação rasteira. Do outro lado da água, rãs coacham com notas nunca ouvidas no continente. Cada ilha representa um capítulo distinto da evolução. Quando chega a monção, o céu se transforma, as nuvens rodopiam como exércitos, negras e densas. O trovão ribomba no estreito, ecoando entre as montanhas. A chuva cai torrencialmente, açoitando as folhas e inundando os rios. Os córregos transbordam, formando torrentes e abrindo novos leitos no solo da floresta. Contudo, mesmo em meio a esse dilúvio, a vida prospera. Sementes germinam na terra úmida. Insetos pululam. A águia refugia-se na borda do ninho, protegendo seu único filhote sob suas amplas asas. À noite, a floresta brilha com a umidade e os sons. Rãs arborícolas coacham ritmicamente. Seus chamados sobem e descem como uma maré de primavera. Os vagalumes cintilam entre as trepadeiras, suas luzes tecendo constelações em miniatura. Quando as chuvas cessam, a estação seca se instala silenciosamente. Os rios recuam, as folhas amarelam. As copas das árvores, antes escuras e carregadas de umidade, brilham douradas. Os frutos amadurecem em cachos, doces e pesados, e as criaturas se reúnem para se alimentar. Um casal de calaus quebra o silêncio com gritos estridentes. Suas asas reluzem em preto e branco enquanto retornam ao oco da árvore, onde a fêmea se selou com lama, deixando apenas uma fenda para o macho alimentá-la. Este ritual de isolamento e devoção se repete todos os anos. No chão da floresta, escondida sob camadas de folhas caídas, outra vida secreta se desenrola. Besouros rastejam pela serapilheira, seus corpos blindados e iridescentes. Uma pequena cobra desliza entre as raízes, suas escamas captando a luz do sol poente como ondulações de óleo. Nas proximidades, um lagarto monitor jaz semi-enterrado no solo. Sua língua se move para dentro e para fora, farejando o ar em busca de aromas. Cada centímetro deste lugar está cheio de vida. Ao cair da noite, a floresta respira novamente. O ar esfria e as primeiras estrelas cintilam fracamente acima das copas das árvores. Um morcego da fruta gigante, Pteropus, vampiro alça voo, suas asas vastas e coriáceas, sua pelagem dourada e reluzente ao luar. Desliza entre as árvores, farejando frutos, seus chamados agudos e rápidos. Com rostos astutos e movimentos silenciosos, esses morcegos são jardineiros da noite. Ao se alimentarem, espalham sementes pelas ilhas, garantindo a continuidade da floresta. Sem elas, a regeneração estagnaria no alto das montanhas, onde a névoa envolve as encostas e as árvores se retorcem com a idade. Outra sombra se move. Organizado, poderoso, estranho. A civeta das palmeiras, Eupleris goldotius. Uma criatura que lembra um pitbull e um parente distante dos gatos, mas com características únicas, desliza pela vegetação rasteira. Seus olhos brilham fugazmente na escuridão e depois desaparecem. Poucos a viram e menos ainda a estudaram. Como grande parte desta terra, ela permanece um mistério. As ilhas das Filipinas são um paradoxo. Outrora, as florestas estendiam-se de costa a costa. Hoje restam apenas fragmentos. Bolsões isolados onde espécies ancestrais sobrevivem contra todas as probabilidades. A águia, outrora rainha dos céus, é agora uma relíquia do seu antigo reino, com uma população que se limita a centenas. O tárcio se esconde mais adentro da floresta. O rato das nuvens se agarra a galhos cada vez menores. Mesmo em meio a essa fragilidade, as florestas resistem. A vida se adapta. Uma árvore caída se torna um berçário para novos brotos. Em um vale alagado, os juncos retomam suas margens e os martins pescadores retornam, sua plumagem azul reluzindo contra a água espelhada. A natureza, mesmo enfraquecida, não se rende facilmente. No coração de Mindanao permanece o último reduto da águia. Aqui, os ambientalistas escalam penhascos e árvores, protegendo os ninhos e vigiando os filhotes enquanto os pais caçam. Eles acompanham de perto as águias, sabendo que cada casal é vital. Quando um filhote abre as asas pela primeira vez, cria-se um momento mágico. Apresentação incrível. Então ele voa, subindo em direção à luz.
Cada ilha é um mundo à parte, mas juntas contam uma única história. Uma história de perseverança, adaptação e encantamento. Por ora, a noite persiste. A chuva recomeça, primeiro suavemente, depois com mais força, lavando a poeira das folhas e enchendo os rios mais uma vez. Um tárcio pisca no escuro, e gotas de água se acumulam em sua pelagem. Um morcego frugívoro sobrevoa a área novamente. A floresta canta com vigor renovado. Lá no alto, num galho imponente e escorregadio pela chuva, a águia dorme. Suas penas escurecem com o aguaceiro, sua crista se achata, suas garras se fecham com força. Um relâmpago cruza o horizonte e por um instante toda a copa da árvore brilha em branco e novamente escuridão. Ao amanhecer, a tempestade passou. A névoa persiste nas ravinas, dissipando-se lentamente à medida que o sol aquece a terra. A água goteja dos galhos como lágrimas. A floresta começa a renascer. Do outro lado do mar, as ilhas cintilam. A águia alça voo mais uma vez, e à medida que o ar se torna mais denso com o calor e o som, a selva começa a se transformar novamente. Da chuva à garoa, do dourado ao cinza, as árvores dão lugar a formas ainda mais estranhas. Em algum lugar além do mar surge a próxima ilha. O vento traz consigo o aroma de florestas habitadas por presas que se curvam como luas. O grito da águia se dissipa, misturando-se ao som das ondas enquanto a jornada continua. Para outro mundo, outra maravilha. O amanhecer surge sobre Sulawesi. Esta é uma terra distorcida em forma e tempo. Suas montanhas se erguem como espinhas dorsais quebradas de um mar inquieto. Seus vales estão envoltos em névoa. Esta ilha está localizada sobre uma falha geológica. É uma encruzilhada viva entre dois mundos. A Ásia está localizada a oeste, a leste a Austrália. Dentre elas, Sulawesi se destaca. Aqui a floresta respira em camadas. Samambaias cobrem as encostas, suas folhas brilhando com o orvalho. As trepadeiras se enroscam como serpentes entre as imponentes figueiras. A luz do sol filtra-se, pálida e esverdeada, pintando o ar com padrões mutáveis. Um rosnado fraco ecoa de baixo. Algo está se movendo entre as raízes. Lento, deliberar, blindado. O anoa, bubalus, depressicornis, o búfalo. O menor animal selvagem do mundo surge à vista. Ele mal chega à altura do peito de um homem e desliza pela vegetação rasteira. Sua pelagem escura está escorregadia devido à umidade. Seus chifres curtos curvam-se para trás. Ela se move sozinha como um fantasma, parando para beber água em um riacho raso. Em seu reflexo, samambaias balançam e insetos esvoaçam. Na clareira além, reina o caos. Duas babirusas, babirousa, celebenses. Eles se encaram na lama. Suas presas se curvam para cima, crescendo não da mandíbula inferior, mas através da carne do focinho. Elas se curvam em espiral, como meias luas de marfim, em direção às testas. A dupla bufa, gira e se choca. A lama espirra. Seus cascos cravam fundo enquanto empurram e se contorcem. É uma batalha por dominância e parceiros. Suas estranhas presas, frágeis e mortais, são tanto armas quanto ornamentos. O ar está repleto de grunhidos e do som úmido e abafado dos músculos. Então, tão repentinamente quanto começou, um deles vacila. O vencedor dá um passo à frente e olha para o topo das árvores. Vapor sobe de suas costas. A floresta silencia novamente. Acima deles, na copa das árvores salpicada de luz, outro mundo vibra com sons. Macacos de crista, macaca negra, eles tagarelam e discutem entre os galhos. Com pelagem escura e expressiva, são criaturas hierárquicas com grande senso de humor. Seus rostos são caracterizados por focinhos alongados. Seus olhos são profundos e inteligentes. Um jovem macho balança-se imprudentemente de cipó em cipó. Abaixo, o macho mais velho o repreende com um latido agudo. Momentos depois, eles se acariciam mutuamente, esquecendo a discussão. O calor da manhã se intensifica. As cigarras irrompem em coro, suas vozes se fundindo em um único zumbido vibrante. A floresta densa e úmida começa a brilhar, e nos espaços abertos a vida assume uma forma diferente. Nas areias vulcânicas negras perto da costa, uma narceja, Macrocephalon maleo, escava freneticamente.
Suas penas brilham, pretas na parte superior e de um rosa suave na inferior, e seu rosto nu e azul reluz ao sol. O solo é quente, aquecido pelo núcleo vulcânico da ilha. Ali, o maléu enterra seus ovos profundamente, confiando-os não aos pais, mas à própria terra. O calor fará com que eclodam. Quando os filhotes emergem, dias depois estão completamente emplumados e prontos para voar. Seus pais nunca mais os verão. O solo sob seus pés é ancestral, mas está em constante transformação. Terremotos ecoam em suas profundezas. Rios esculpem vales que se elevaram e desapareceram inúmeras vezes. E, no entanto, as criaturas de Sulawesi resistem, moldadas pelo isolamento e pelo acaso. Por volta do meio-dia, o ar fica mais denso. Chegou a estação das chuvas. Nuvens escuras e densas se elevam sobre os picos, carregadas de chuva. Relâmpagos cortam o céu. As primeiras gotas caem. Num instante, a floresta se transforma. Riachos se tornam torrentes. O aroma da terra se espalha. Rãs emergem de poças escondidas, seus coachares ecoando em meio ao aguaceiro. Insetos eclodem em enxames, suas asas brilhando prateadas à luz. No alto das copas das árvores, macacos se amontoam sob folhas largas, seus pelos escorregadios. Abaixo, o anoa busca refúgio entre as samambaias. O babirusa chafurda em uma poça cada vez mais profunda, seus olhos semicerrados. A chuva lava o sangue e a lama de sua pele. Para o maléu, a tempestade é ao mesmo tempo uma bênção e um perigo. É renovação, certamente, mas ao mesmo tempo as areias vulcânicas esfriam muito rápido e os ovos podem se perder. Quando as chuvas cessam, um novo mundo emerge. A floresta fumega. A água goteja de cada folha, os cogumelos brotam durante a noite. Vermelho, ouro, branco fantasmagórico. Borboletas se elevam em nuvens, suas asas reluzindo em tons de laranja e turquesa. O maléu retorna à praia, inspecionando a areia em busca de calor. Insetos rastejam em suas patas, alimentando-se do sal em suas penas. Mais adiante, um canto estranho ecoa, baixo, ressonante, quase humano. Pertence ao Calau de Cassidy, Riticeros. Cassidix, o Calau, Croatus spp. Uma ave das florestas densas e das copas das árvores. Seu capacete, uma crista óssea de um laranja intenso, brilha ao sol enquanto plana entre as árvores. A vida do Calau é uma vida de devoção. Quando seu parceiro põe os ovos, ela se tranca dentro de uma árvore oca. Ela veda a entrada com lama e polpa de frutas. Apenas uma estreita abertura permanece por onde o macho a alimenta. Durante meses, ele lhe traz frutas, insetos e, ocasionalmente, um lagarto. Quando os filhotes finalmente deixam o ninho, a floresta se enche com seus alegres chilreios. Mesmo em meio a essa abundância, a escassez nunca está longe. A estação seca se aproxima e os rios estão secando. Poças d'água se transformam em lamaçais. Frutas são escassas. O anoa se desloca para territórios mais amplos, levantando poeira com seus cascos. Macacos descem para invadir as clareiras nas terras baixas, roubando das plantações dos agricultores. A babirusa cava mais fundo na terra fria em busca de tubérculos escondidos. Com o aumento do calor, uma fina névoa começa a cobrir a terra. A floresta murmura mais suavemente, mais lentamente. Mesmo assim, a vida se adapta. O Calau se alimenta de figos, os macacos de cascas e brotos. Os ovos do maléu, enterrados profundamente, permanecem seguros, aquecidos pela terra. Aqui em Sulawesi, a grande linha de Wallace vacila. Esta é uma fronteira invisível que separa os tigres e elefantes da Ásia dos cangurus e cacatuas da Austrália. A oeste, os macacos dominam. A leste, os marsupiais vagueiam. E, no entanto, aqui, os dois mundos se encontram, colidem, fundem-se, inventam novas formas. Em nenhum outro lugar da Terra a vida parece tão incerta. O anoa, um búfalo em miniatura. O babirusa é um porco, mas algo completamente diferente. O primo do Tárcio, com seus olhos enormes e corpo minúsculo. Nas águas rasas, além da ilha, essa fusão continua sob as ondas. Jardins de coral cintilam com cores impossíveis, rosa, violeta e esmeralda, e peixes se movem como relâmpagos. O Recife está vivo, repleto de vida. Peixe mandarim, sinquiropus esplêndido, pintado em tons de azul e laranja, corte em espirais de movimento.
Serpentes marinhas deslizam entre arcos de coral, suas escamas reluzindo prateadas. Acima, a superfície se racha. Uma águia marinha mergulha, suas garras perfurando a água, e ressurge com uma presa se debatendo. Milhões de anos atrás, fragmentos de terra colidiram aqui, arrancados de diferentes continentes, fundindo-se em um só. Cada uma carregava seu próprio fardo de vida. Marsupiais do leste encontraram primatas do oeste. Pássaros cruzaram mares abertos. Sementes chegaram com as marés. A ilha tornou-se um mosaico de origens. Agora, ao entardecer, a floresta se tinge de dourado. O exausto babirusa repousa à beira de um charco. Os macacos se limpam mutuamente à luz do pôr do sol. Um calau canta novamente, batendo as asas contra o crepúsculo, e através das sombras, o anoa desce das árvores. Ao seu redor, vagalumes começam a brilhar. A noite cai com uma graça repentina. A floresta esfria, o ar se enche com o aroma de casca úmida e frutos. Um coro de rãs se intensifica, acompanhado pelo chilrear dos grilos. Nessa escuridão, a vida continua invisível. O babirusa sonha, tremendo em seu sono. O anoa pasta sob a lua, seus cascos macios na lama. No topo das árvores, os macacos se aconchegam para se aquecer, seus rostos escondidos, sua respiração subindo em pequenas nuvens. Em algum lugar no interior da floresta, os ovos do maléu começam a tremer. A próxima geração está se agitando. O trovão ribomba novamente, distante, mas próximo. O ar se adensa. Além da costa, o mar cintila em tons de turquesa, vibrante de luz e movimento. O recife se agita, o coral brilha sob as nuvens que se adensam. A chuva voltará e, com ela, a renovação. E quando as primeiras gotas caem sobre a copa das árvores, a história toma um rumo diferente. Entretanto, um novo amanhecer surge no horizonte em Papua Nova Guiné. As montanhas exalam névoa, os vales estão envoltos em um véu branco. Suas encostas arborizadas estão cobertas de nuvens. Os primeiros raios de luz brilham fracamente através da névoa. A floresta se agita. Aqui o ar vibra com asas, com a chuva, com vozes que soam como metade canção, metade magia. Esta é uma terra entre mundos. Nunca foi bem uma ilha, nunca totalmente continental. É uma ponte viva entre a Ásia e o Pacífico. Cada encosta, cada crista está repleta das experiências da criação. Das sombras das copas das árvores, um lampejo de cor irrompe. Um macho de ave do paraíso lança-se sobre seu poleiro de exibição, um galho fino polido por gerações de dançarinos. Suas penas brilham, captando os primeiros raios da aurora. Sua garganta arde em um tom esmeralda, seu peito de um preto profundo e aveludado. Com um movimento rápido, ela desdobra suas penas. Raios dourados irrompem em uma auréola de luz. Balança, salta, emitindo um som metálico que ecoa pela floresta como o tilintar de pedra contra pedra. Abaixo, uma mulher observa, cautelosa, silenciosa. Ele age não por fome ou defesa, mas por beleza, pelo direito de transmitir o próprio gênio. Perto dali, outro homem se junta ao coro. As penas da sua cauda se curvam em fitas turquesa. Elas se espalham num arco vivo, transformando a luz do sol em cor líquida. Para essas aves, o espetáculo é o seu destino. Ao nascer do sol, a floresta revela a sua multiplicidade de formas. O ar é denso, a luz é verde e há movimento. Orquídeas se agarram aos galhos, suas pétalas pintadas de orvalho. Samambaias se desdobram em espirais de uma graça impossível. Borboletas esvoaçam entre os raios de sol, suas asas como vitrais, e sob a folhagem algo mais pesado se agita. Lento, deliberar, ancestral. Um casuar, casuários, casuares. Ele emerge das sombras. Com quase 2 metros de altura, seu capacete semelhante a um elmo brilha em azul e preto. Seu pescoço reluz em cobalto e carmesim. Cada passo afunda na folhagem seca. Seus olhos são ferozes, suas garras curvas como facas. Alimenta-se de frutos caídos, engolindo-os inteiros, e sua garganta lateja a cada deglutição. Esses frutos passarão intactos pelo seu corpo. Suas sementes renascerão onde quer que o casuar vagueie. Lá no alto, um movimento chama a atenção. Um canguru arborícola, Dendrolagus, sobe por entre os emaranhados de cipós. Sua pelagem é espessa, avermelhada e creme. Seus membros, feitos para saltar, agora se agarram aos galhos com firmeza e cuidado. Ela para, com a cabeça inclinada e o focinho se movendo. O ar está impregnado com o aroma de flores e chuva.
Ela salta novamente, descrevendo arcos lentos e flutuantes no ar, com a cauda equilibrando cada movimento. A manhã vibra com vida. Insetos se elevam como fumaça do chão da floresta. Rãs coacham em poças escondidas, seus sons ecoando como gotas em uma caverna. Um cuscuz, Spiocuscus maculatus, um marsupial lanoso com pelagem dourada, se enrola no alto de um emaranhado de cipós, com seus olhos redondos observando. Ela só se move quando as sombras se aprofundam, alimentando-se de folhas e frutos tenros. Ao redor deles, criaturas despertam, caçam, cantam e dormem em ciclos ligados à chuva e à luz. A estação chuvosa se intensifica. A cada noite, vastas nuvens brancas se formam e se elevam acima das montanhas. Então vem o trovão. A floresta estremece sob o aguaceiro. A chuva cai com um estrondo. A água escorre pelas folhas, esculpindo novos riachos na terra vermelha. Em questão de minutos, os caminhos se transformam em rios. O ar está impregnado com o aroma de terra úmida e decomposição. Para as aves do paraíso, esta é uma época de abundância. Os frutos amadurecem, os insetos eclodem, a floresta vibra. Os machos lustram seus poleiros, limpando folhas e galhos até a perfeição. Elas dançam sem parar. Cada pena deve brilhar, cada passo preciso. Por um único olhar de aprovação, elas girariam e saltariam até a exaustão. As fêmeas, sempre atentas, escolhem com cuidado. Beleza e elegância são a prova de sua aptidão. Quando a tempestade acalma, o vapor sobe do solo. A chuva pinga de cada folha. Um casuar se sacode. A floresta cheira a vida. Ao longe, um macho de ave fuzil. Ptilores magnífico, ela abre as asas, suas penas captando os últimos raios de sol. Desdobra-as em um semicírculo perfeito, seu peito um espelho de fogo azul. A cada reverência, ele emite um clarão. Para além das florestas das terras baixas, erguem-se as montanhas. Aqui o ar esfria, as árvores cobertas de musgo se retorcem e a névoa se agarra ao chão como um suspiro. Nessas terras altas, as noites chegam cedo, as temperaturas caem, a floresta silencia. O canto dos insetos se perde no sussurro do vento entre as folhas. Na escuridão, o cuscuz se desdobra e inicia sua lenta jornada. Ele desce pelo tronco de uma figueira, com a cauda bem recolhida para manter o equilíbrio. Sua pelagem brilha levemente ao luar. Abaixo, rãs coacham em poças escondidas e corujas batem as asas silenciosamente. Os meses de seca estão se aproximando sorrateiramente. As chuvas estão diminuindo. Os riachos estão diminuindo. As folhas se enrolam. A floresta não morre. Ela espera. O canto dos pássaros se dissipa. As danças vibrantes cessam. Até mesmo o casuar se recolhe às sombras, em busca de frutos onde a umidade ainda persiste. O ar cheira a poeira e pétalas caídas. Contudo, em meio à quietude, a vida se prepara. As sementes endurecem. Os frutos engrossam. Nas profundezas do solo, as raízes absorvem o pouco que resta. Então, quando as chuvas retornam, o ciclo se repete. As primeiras gotas despertam tudo. Rãs emergem de fendas na terra. Insetos pululam em nuvens. As copas das árvores tremem com o movimento. A ave do paraíso pousa novamente, sacudindo a água de suas penas. Sua canção corta o ar úmido. Apesar de tudo, Papua Nova Guiné se destaca. Outrora unida à Austrália, agora separada pelo tempo e pelas marés, permanece um museu vivo de um mundo antigo. Marsupiais escalam onde macacos jamais escalaram. Répteis sobrevivem desde os tempos pré-históricos. As aves reinam absolutas, mas essa beldade caminha na corda bamba. A floresta rareia onde o som dos machados ecoa. As trilhas cortam um silêncio ancestral. Contudo, por ora, o coração da ilha pulsa forte. Casuares percorrem caminhos abertos por seus ancestrais há milênios. Cangurus arborícolas criam seus filhotes em copas que tocam as nuvens. As aves do paraíso executam suas danças como fazem há dezenas de milhares de anos. Ao cair da noite, a luz adquire um tom âmbar. A névoa retorna aos vales, tecendo fitas entre as árvores. Um casuar atravessa um riacho, a água se abrindo ao redor de suas poderosas patas. Um cuscuz espreita de um galho oco, seus olhos dourados piscando lentamente. Lá no alto, o céu fica acobreado e depois violeta profundo.
A ave do paraíso canta pela última vez antes do anoitecer. Suas penas desbotam com a luz que se esvai. O ar esfria, perfumado com folhas úmidas e a doçura da decomposição. E então silêncio. Apenas o sussurro fraco do mar a quilômetros de distância. E o distante estrondo do trovão além das montanhas. Papua Nova Guiné entra em seu ritmo noturno. A quilômetros de distância, um novo amanhecer surge sobre o Havaí. A própria terra parece estar viva, como um gigante adormecido sob um manto de neblina e floresta. Das encostas vulcânicas negras ao verde intenso dos vales, cada superfície brilha. Choveu recentemente. As cascatas despencam pelas falésias derramando fitas prateadas no mar. O ar está repleto de aroma, sal, orquídeas, um leve gosto de enxofre. Este é um mundo nascido do fogo e que ainda brilha em seus confins. No alto das copas das árvores, um pássaro melífero comum, Drepannis, Coccinea, ela esvoaça. Suas penas reluzem em tons de carmesim e dourado enquanto ela flutua entre as flores de uma árvore orriá. Seu bico curvo se encaixa perfeitamente na flor, moldado ao longo de milênios para este único ato. Para saborear o néctar e viver a vida de flor em flor. A árvore e o pássaro são companheiros, moldados por sua persistência mútua. Ele bate as asas por um instante, zumbindo e com a garganta coberta de pólen, antes de mergulhar no labirinto verde. Na sombra fresca abaixo, outro melífago procura alimento. Uma espécie diferente, Imatione sanguínea. Outra música. Seu bico é mais curto, adaptado para bagas, e sua plumagem tem um tom mais ocre e vermelho. Ele salta de galho em galho, parando para abrir a fruta, sua língua se movendo rapidamente enquanto se alimenta. Houve um tempo em que essas matas ecoavam com dezenas de vozes como a sua. Coletores de mel de todos os tipos e cores, cada uma em sintonia com sua própria flor, seu próprio fruto. À medida que a luz se intensifica, um ganso nene, Branta, Sandvicensis, avança cautelosamente por um antigo campo de lava. Suas patas palmadas endureceram após gerações caminhando sobre a pedra. Onde antes fluía rocha derretida, agora brota verde novamente. Um camaleão se agarra a uma folha, sua pele mudando em pulsos de verde e âmbar. O ar está repleto de sons. O trinado dos pássaros, o sussurro das folhas, o rugido distante das ondas contra os penhascos de basalto. Na costa, onde a floresta dá lugar ao oceano, vivem as focas monge-havaianas, Neomonachus, Schauinsland. Eles rastejam até as praias de areia negra. Seus corpos esguios brilham prateados ao sol. Eles se esticam e se enrolam. Olhos semicerrados durante o sono. Bigodes eriçados com sonhos de águas profundas. Eles mergulham em busca de peixes e polvos, deslizam por cânions de coral e retornam aqui para descansar na tranquilidade de enseadas escondidas. Seus filhotes, de pele clara e macia, mamam à sombra da rocha vulcânica. Por séculos, estas costas os protegeram, mas agora o mundo deles fica menor a cada ano. As praias estão diminuindo, diminuição das barragens, as tempestades estão se intensificando. O dia escurece, o sol sobe alto, aquecendo a terra até o ar tremer. Nas encostas do Mauna Loa, os campos de lava cintilam como escamas. O calor irradia do solo. Brotos verdes despontam das fendas. A vida retorna até mesmo ao fogo. Os insetos encontram refúgio sob as pedras. Os lagartos movem-se rapidamente pelas sombras. Cada vale conta a sua própria história. Nas florestas nubladas de Kauai, o ar é denso de umidade. O musgo cobre todas as superfícies, macio e fofo sob os pés. O Iapapani e Matione sangue, um pássaro melífero escarlate, canta no topo das árvores. Uma melodia aguda, semelhante à de uma flauta, que ecoa pela névoa. Suas penas brilham como brasas contra o verde, suas asas batem ao ritmo de um coração. Uma chama e outra responde. Seus cantos se entrelaçam. Cada nota marca território, atração e pertencimento. Na primavera, a floresta se enche dessa música, 1000 vozes sobrepostas em um coro vivo. Mas não se trata apenas da música. A beleza da ilha esconde uma tragédia lenta e silenciosa. Há muito tempo, navios chegaram. Em seus porões viajavam passageiros invisíveis, mosquitos portadores de uma maldição, a malária aviária. Os pássaros do Havaí, nascidos no paraíso e protegidos por seu isolamento, jamais haviam conhecido um inimigo como esse. A princípio não havia sinal algum.
Uma mordida aqui. Há uma pessoa com febre ali. Mas a doença se espalhou com a chuva. As florestas das terras baixas ficaram em silêncio. As abelhas, antes abundantes, começaram a desaparecer. Quando as pessoas se deram conta do que estava acontecendo, já era tarde demais. A doença se espalhou com o ar mais quente, atingindo altitudes cada vez maiores, forçando os sobreviventes a se refugiarem em trechos cada vez menores de floresta mais fresca perto dos picos. Uma a uma, as vozes se calaram. O O, preto e dourado, cujo canto outrora ressoava claro como um sino, desapareceu. O Aquialoa, com seu bico incrivelmente longo, também desapareceu. O Ula Ai-Hawane, carmesim como o pôr do sol derramado, também sofreu o mesmo destino. Os pássaros melíferos que ainda sobrevivem são poucos. O Iiwi, com seu bico coral curvo, o Amaki, pequeno e tenaz, agarrado aos cumes mais altos. São os últimos versos de uma canção que se desvanece, sobrevivendo no limite do alcance do mosquito. A cada amanhecer, eles continuam a cantar. Com o cair da noite, as nuvens voltam a se formar ao redor dos picos. O nevoeiro adensa, flutuando entre os galhos como fumaça. O solo vulcânico, fértil e inquieto, absorve a chuva. As sementes caem, as raízes se fixam e o ciclo recomeça. Mesmo quando espécies desaparecem, novas surgem. A terra perdura, transformando-se através do fogo, da água e do tempo. À noite, o mundo brilha tenuemente. Da cratera do Kilauea, rocha derretida irrompe e solidifica, brilhando em tons de laranja sob as estrelas. Rios de lava fluem em direção ao mar, encontrando-o numa explosão de vapor e sibilos. Uma nova terra nasce, quente e radiante. Em sua superfície negra e árida ainda não há vida. Mas o vento já carrega esporos e sementes. Em poucos anos aparecerão líquens, depois samambaias e, em seguida, as primeiras raízes de árvores. No litoral, as focas monges se movimentam enquanto dormem. As ondas sussurram ao redor deles, a maré sobe e desce. Um nene canta suavemente dos penhascos, um som solitário levado pelo vento, e no interior, em um galho alto entre as árvores orriá, um solitário pássaro melífero canta na escuridão. A primavera voltará, as chuvas cairão, as árvores florescerão e por um instante a floresta parecerá completa. Agora, enquanto a meia-noite se aproxima, o vulcão respira. A lava brilha através das fissuras como veios de fogo sob a superfície do mundo. Vista de cima, a ilha brilha como uma brasa viva à deriva em um mar escuro. E então, para além do brilho da lava, o oceano se estende, vasto, negro e infinito. O vento se levanta, trazendo consigo o aroma de sal e cinzas. O pássaro melífero recolhe as asas, a floresta silencia e a ilha adormece novamente, ao ritmo do Pacífico. Muito além do horizonte, invisível na escuridão, outra ilha aguarda. A ilha de Socotra surge como uma miragem no mar Arábico, um fragmento desbotado pelo sol de uma terra mais antiga. Vista de cima parece quase irreal. Seus planaltos banhados em ocre e areia, suas falésias esculpidas pelo vento em formas impossíveis. O mar que a rodeia brilha em tons de turquesa e branco. As ondas quebram contra a borda de coral. Poucas nuvens se aventuram por aqui. O ar está impregnado de sal e calor e carregado com a leve doçura do incenso. Ao romper da aurora, a terra desperta lentamente. Os primeiros raios de sol tocam o topo das árvores de sangue de dragão, largo. Guarda-chuvas que parecem desafiar a razão. Seus galhos se retorcem para cima como veias, projetando sombras sobre o solo rochoso abaixo. Seus troncos são claros e lisos. Sua copa é densa, com folhas agrupadas que brilham em um verde prateado sob o sol da manhã. Quando você as corta, a seiva delas escorre vermelha, espesso, vívido, surpreendentemente vivo. Os antigos acreditavam que era sangue de dragão. Hoje continua sendo a tábua de salvação da ilha, curando feridas, alimentando os comerciantes de resina. Seu aroma carrega séculos de poeira. Sob essas árvores exóticas, a vida pulsa. Uma aranha babuíno azul de Socotra, Monocentropus balfouri. Ela emerge furtivamente de sua toca, suas patas brilhando em um azul metálico à luz. Ela para na entrada de seu túnel de seda, onde o vento seco roça suas cerdas. Durante a maior parte do dia, ela se refugiará na escuridão. Ali permanece, escondido do brilho impiedoso do sol. Ela caça pelo tato, pela vibração, lendo os tremores dos insetos que cruzam sua teia invisível.
Mesmo aqui, neste forno de pedra e ar, ela prospera. Ao longo do planalto, os lagartos são os primeiros a aproveitar o calor. Os essíncidos deslizam sobre as rochas quentes, suas escamas refletindo a luz como cobre derretido. Um camaleão de Socotra, Chamaeleo monacus, se agarra a um galho retorcido, movendo os olhos independentemente. A pele dela muda com o nascer do sol. De um cinza empoeirado a um verde ensolarado, ela se camufla entre os galhos descoloridos das árvores. Respira lentamente, com a garganta latejando, observando os insetos que se aglomeram perto das flores da árvore garrafa. Concentra-se em um deles e então ataca, rápido como um raio. A língua pegajosa sai num piscar de olhos, capture sua presa, e então mergulha de volta na boca do réptil. O café da manhã está sendo servido. As próprias árvores de garrafas erguem-se em formas grotescas. Seus troncos estão inchados devido à água armazenada. Sua casca é rosa, lisa, quase humana. Suas flores desabrocham brevemente, delicadas e pálidas em contraste com a aspereza da paisagem ao redor. O vento assobia entre elas, seco e constante, moldando a areia em ondas suaves. À medida que a luz se intensifica, a ilha vibra com um balanço delicado. Estorninho de Socotra, onicognato, irmão, flutua de um penhasco. Sua plumagem é preta brilhante com reflexos violeta e verde. Inclina a cabeça e emite um chamado suave, com uma nota fluida e melancólica que ecoa entre as rochas. Suas asas são curtas e fortes, adaptadas para manobrar em ventos fortes. Ela salta levemente entre as pedras, bicando insetos e frutos caídos. Perto dali, um pêssego passa velozmente, seu gargalo metálico brilhando enquanto se move entre as flores. O ar vibra com seu breve canto. Lá embaixo, na costa, o mar se choca contra os penhascos de calcário coralino. Poças de maré se formam entre as rochas irregulares, repletas de caranguejos eremitas e pequenos peixes de movimentos rápidos. Os caranguejos se movimentam rapidamente, arrastando conchas emprestadas pela areia. Algas cintilam nas águas rasas, um verde brilhante contrastando com a pedra negra. Quando a maré baixa, deixa para trás um mosaico de cristais de sal. Ao meio-dia, o calor torna-se implacável. O planalto resplandece, o ar ondula em ondas visíveis. As árvores de sangue de dragão projetavam sombras dispersas. Debaixo delas, lagartos repousam com a boca entreaberta, inalando o ar fresco. O camaleão fecha um olho, depois o outro, e mesmo aqui a vida persiste. As árvores extraem sua força da pedra. Os animais armazenam umidade em corpos adaptados à seca. As asas encurtam, as escamas engrossam. As raízes penetram profundamente nas fraturas da rocha. Quando a monção finalmente chega, a ilha se transforma. Nuvens escuras chegam do mar, carregadas por ventos úmidos. A chuva cai torrencialmente, açoitando a terra e enchendo os leitos secos dos rios com torrentes furiosas. As árvores garrafa voltam a crescer. As sementes que permaneceram dormentes por meses germinam com vigor. As samambaias desabrocham da noite para o dia. Por algumas semanas, Socotra se mostra delicada. O ar se enche com o aroma de flores e terra. As árvores de sangue de dragão absorvem profundamente a seiva, e seu seivo carmesim volta a fluir por suas veias. Os pássaros retornam para se alimentar e se reproduzir. O estorninho de Socotra canta mais alto, sua voz brilhante elevando-se acima do rufar da chuva. Insetos eclodem nas nuvens e lagartos emergem para se banquetear. Até a aranha se aventura mais longe de sua toca, caçando sob as folhas gotejantes. A terra parece estar renascendo. Mas a chuva logo para, as nuvens passam, os rios estão secando, o verde desvanece-se em cinzento. Sempre foi assim. Durante milhões de anos, Socotra permaneceu isolada, um fragmento de Gondwana à deriva devido às mudanças dos mares. Suas formas de vida isoladas e solitárias evoluíram sem interrupção. Répteis se tornaram governantes, pássaros assumiram formas estranhas e árvores se tornaram ainda mais singulares. Aqui não existem predadores de verdade. A luta da ilha não é entre predador e presa, mas entre resistência e adaptação. Mesmo assim, o equilíbrio é frágil. Nas últimas décadas, chegaram cabras, trazidas por humanos em busca de pasto onde não existia. Elas sobem onde até os lagartos hesitam, arrancam as folhas, roem a casca e desfazem séculos de crescimento paciente.
Em seguida, surgem plantas invasoras, espalhando-se rapidamente e sufocando as espécies nativas que não conseguem crescer em nenhum outro lugar. As dracenas agora recuam para os planaltos mais altos. Algumas permanecem isoladas, cercadas por pedras onde nenhum novo broto conseguirá crescer. O ar ainda está repleto de insetos, mas há cada vez menos pássaros canouros. Conforme o dia declina, a luz se torna fraca. Os penhascos brilham em tons avermelhados e o mar reflete o sol. As sombras se alongam pelo planalto. O vento muda de direção, agora fresco, trazendo consigo o cheiro de sal e de chuva distante. O camaleão de Socotra sobe mais alto, buscando o último calor das rochas. A aranha azul recolhe-se à sua toca forrada de seda, selando a entrada para a noite. O estorninho canta mais uma vez do penhasco, sua voz se elevando contra o vento. Então a escuridão cai. A ilha brilha fracamente com sua luz, a casca pálida das árvores e o orvalho reluzente nas rochas. A noite pertence às menores criaturas. As lagartixas emergem, movendo-se ao longo dos troncos das árvores. Suas línguas se movem rapidamente, à procura de mariposas atraídas pelo brilho tênue das flores. Grilos cantam ritmicamente entre a vegetação rasteira. Uma coruja solitária circula os penhascos, suas asas cortando o ar silenciosamente. Abaixo, o mar brilha fracamente com plâncton bioluminescente. Ao amanhecer, a primeira luz retorna. O planalto se tinge de tons rosados e empoeirados. As árvores de sangue de dragão permanecem enraizadas na terra, como têm estado por milhares de anos. Sob elas, lagartos se agitam, asas batem e o ciclo recomeça. Esta é a vida nesses enclaves isolados espalhados pelo mundo.